Vamos falar agora com o vereador João Bosco. Né, João? É, você que é o que é um professor. Que é, vamos dizer assim, escritor também, porque você escreve muito, vereador, professor, historiador. É, gostaria que você fizesse uma explanação é, sobre a sua legislatura no ano de 2019, aqui em Andagara, que teve muita coisa boa, né? Foi apresentado, que foi feito aqui, não só na Câmara, mas também na nossa cidade. É, nossa atuação como vereador tem várias frentes. A frente da educação, da defesa do consumidor, da valorização da história, da potencialização do turismo então nós apresentamos ações e proposituras em várias dessas áreas de trabalho da nossa vereança por exemplo em termos de educação a gente foi chamado pela secretaria de educação para rever o plano municipal de educação Enquanto presidente da comissão de educação dessa casa, revisamos todo o plano, apresentamos várias notas técnicas para melhorar o plano, e essas notas técnicas foram aprovadas na Conferência de Educação do Município, que se realizou há alguns dias atrás. Né? Com relação à educação também, nessa casa nós trabalhamos muito para a aprovação da eleição direta para diretor de escola. E através de uma emenda nossa, a eleição está acontecendo exatamente nesse mês. Então, nosso compromisso com a educação é muito intenso. Fora o fato da gente visitar escolas, estar em diálogo com os profissionais de educação, né, porque eu venho da educação, eu sou professor. E o meu olhar para a educação é um olhar muito especial. Com relação a patrimônio histórico, é, nós conseguimos, com o deputado Glauber, uma emenda parlamentar de 700 mil reais para reformar o prédio histórico da Câmara. E isso vai acontecer se tudo der certo no ano que vem. É, com relação também ao patrimônio histórico, é, eu não aceitei receber o 13º, que foi aprovado para os vereadores nesse ano. Então, estou destinando parte do 13º para recuperar a capacidade de operação do Centro de Memória de Cantagalo. Estou reformando os computadores, estou comprando material de consumo para o centro de memória, exatamente para quê? Para recuperar plenamente a capacidade de trabalho do centro de memória, que está recuperando a documentação histórica de Cantagalo. Com relação à defesa do consumidor, nós já fizemos aprovar uma lei esse ano é, que obriga os postos de gasolina a colocar uma placa indicativa comparando o preço do álcool. Com o preço da gasolina. Exatamente para dar elementos para o consumidor definir. Saber se vale a pena um combustível ou outro. Exatamente. Quem tem carro bicombustível, né, saber se vale a pena naquele momento o álcool ou a gasolina. Então, isso também foi uma propositura do mandato, aprovada por essa casa por unanimidade e aprovada pelo prefeito. De modo que a gente age em várias áreas. Como você falou do, da reforma do, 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 do prédio histórico da Câmara, mas com essa reforma. Pronta, a Câmara vai voltar para lá ou lá vai passar-se assim, um museu, alguma coisa de cultura? Como vai ser? Já tem alguma coisa conversada sobre isso? Sim, com certeza. O projeto prevê que o plenário da Câmara vai ficar embaixo, por conta da acessibilidade e tudo mais. E vai ter também um tratamento de acessibilidade para o segundo piso. Agora, no segundo piso, eu defendo que seja uma área de preservação da história de Cantagalo, seja um espaço de preservação da história de Cantagalo e da memória de Cantagalo, ou seja, um museu histórico do Legislativo Cantagalense. Cantagalo ainda não tem um museu histórico, então está na hora da gente se conscientizar e trabalhar para que isso aconteça no Prédio Histórico da Câmara, que é um dos prédios mais antigos de Cantagalo, que data da primeira metade do século XIX. Então, fala um pouquinho do arroz anão do nosso município, lá de qual Distrito, né, que é o meu distrito de São Sebastião do Paraíba, que muitos não conheciam o arroz Anão e você né, botou na mídia aí para o pessoal comprar um arroz que é até muito maravilhoso, mas que muita gente não conhecia. Exato, o arroz anã é uma preciosidade culinária que só Porto Marinho tem. E que o mandato né, fez com que, muito modestamente, o, o arroz fosse conhecido, não só em Cantagalo, como também em toda a região. É, em função de que Das suas propriedades culinárias, em função do seu sabor, em função do diferencial que é né, um produto de cultura tradicional cultivado em Porto Marinho por várias gerações, que faz parte do, do, do prato. Do pessoal de Porto Marinho há aproximadamente 50 anos, de modo que é uma preciosidade culinária e Cantagalo tem que conhecer melhor essa preciosidade culinária. Tanto que agora nós estamos, através de um contato com a prefeitura de Cantagalo, com o Sebrae, estamos estabelecendo contato com um cozinheiro francês, né, que ficou impressionado com relação às qualidades do arroz Anã. E aí abre as portas para esse cereal, tipicamente cantagalense no mercado de, culinar, de alta culinária do Rio de Janeiro. Olha que interessante. Já tem restaurante aqui que serviram acho que uma vez por semana, esse arroz. Exatamente. Só não serve mais porque é, temos que ampliar a área plantada. Isso é um desafio. Né? Se Porto Marinho conseguir ampliar a área plantada, procura, tem. E está aumentando também em função do nosso modesto trabalho. É, com certeza, é, se, é, se fosse falar de todos os seus projetos, não só do seu mandato no ano de 2019, nós ficaríamos aqui duas horas. Mas, para encerrar, deixa uma mensagem para o povo cantagalense. Perfeito. Olha, é, eu sou um otimista. Apesar da situação do país, do Estado e até mesmo a questão do município, né? ou seja, o município está passando também por uma crise, né? eu tenho uma visão de que as coisas no ano que vem vão melhorar. Né? É, a Câmara de Cantagalo está fazendo a sua parte. Nós, no mandato, estamos muito animados com as possibilidades desse último ano, de realização desse último ano de mandato, de modo que o meu otimismo é inabalável e eu tenho fé não só. Na vida, como também fé em que as coisas efetivamente vão melhorar com o esforço de todo mundo. De modo que o mandato está aí para contribuir um pouco nessa melhora do município. Obrigado, vereador. Sucesso aí no seu último ano de legislatura. Muito obrigado. Eu agradeço a TV Interior pelo apoio. Estamos aqui com o vereador Antônio Geraldo. É, vamos dizer assim, né, Antônio? É o, é o, é o vovô da casa, é. porque é um vereador de seis, está Sei inteirando seis é. mandatos, né? Que já trabalhou aí com vários prefeitos. E gostaria que você falasse para a gente como foi, especialmente esse ano seu de legislatura, o ano de 2019. é Boa noite a todos. Ó, é um ano muito difícil. Todos nós sabemos que todos os municípios tendo lutado com dificuldade por falta de verba. E aqui não foi diferente. Está foi, sendo um ano, terminando um ano, bastante difícil. Mas temos um prefeito muito honesto, entendeu? Que se vira nos, vamos dizer, se vira nos 30, mas paga em dia, paga o 13o, paga o 14 º se vira, mas está sempre tudo em dia. É, e é uma pessoa honesta, uma pessoa que eu conheço desde garoto. Eu não sou mais candidato, mas vou, vou trabalhar para ele, vou arrumar os votos para ele. É, Antônio, você é, Antes de ser vereador, você já passou pelo ex-vereador saudoso, né? Os dois saudosos vereadores, Geraldo Guimarães e seu Hildo de Paula, né, que já faleceram. É, o Guga... É, três mandatos com esse, doutor Saulo, e, mas antes, no governo do senhor Nilo Guzzo, do saudoso Nilo Guzzo também, você foi secretário de transporte. Que eu me lembro que, naquela época, é, você fez uma revolução nas estradas. Né? Tirando que tava, era muito entulho que tinha nas estradas, você fez uma revolução. Fala um pouquinho daquele período que você foi secretário, a experiência que você teve como secretário de transporte. Olha, foi uma experiência que eu não gostei, mas, na medida do possível, a gente fez o necessário que tinha que fazer, entendeu? Mas quanto ao prefeito, era um excelente prefeito também. Aliás, todos eles, eu me dei bem com eles, sempre me dei, sempre nunca fui oposição, entendeu? Porque a gente tem que pensar sempre no município, sempre querer o melhor para Cantagalo. É, como você falou, que nunca foi oposição, mesmo tendo sido eleito, às vezes, numa chapa de oposição, mas você nunca fez uma oposição ferrenha a nenhum dos prefeitos. Então, é, fala um pouquinho, gostaria que você falasse assim, um pouquinho de como foi o mandato de cada um do, do, dos prefeitos. Geraldo, é, o Nilo, você já falou que você foi secretário de, de transporte, o, Ger, o Geraldo, o seu Wilder, o Saulo e o Guga. Olha, para mim... Todos eles foram bons prefeitos, entendeu? Eu não posso queixar de nenhum deles, eu não fazer oposição a eles, entendeu? Que a gente entra como vereador com a intenção de ajudar e não de atrapalhar. Eu jamais ia fazer uma oposição burra. Se a gente não puder ajudar, é melhor ficar neutro. E você também, como produtor rural, como homem do campo, como você está vendo a situação a atual situação do, do, do produtor rural, né? Nesse ano de mudança. Sempre foi difícil, mas tem época que é mais difícil do que a outra. Um ano, às vezes esse ano foi, por exemplo, foi um ano de muita seca, muitos problemas. Então, você como produtor rural, fala um pouquinho sobre isso aí. Olha, eu fui produtor rural praticamente a vida toda. Eu com 18 anos eu já mandava leite. E o leite sempre foi isso que está aí. Entendeu? Você não compra cigarro, não compra cachaça, nada com lido de leite. E nas águas, você tira uma quantidade maior. Na seca, você tem que comprar a ração. Aí você não paga a ração. Porque Na verdade, nas águas, você paga o que você gastou na seca. Exatamente. Exatamente isso. Entendeu? E já tem muitos anos que eu parei de ser produtor rural. E sempre tive um engadinho. Agora, ultimamente, eu não tenho mais nada, doei tudo possível, entendeu? Fiquei com a roupa do corpo. Estou aposentado. Estou aposentado. Então, para encerrar, Antônio, gostaria, você, que, que, é, que é o mais experiente dessa casa, de seis mandatos, né? Com é, 20, quase 30 anos, vamos dizer assim, 25 anos de legislatura, para os jovens que estão querendo entrar na vida pública hoje, na política, qual a mensagem que você deixa para esses jovens que estão querendo entrar na política? O que, que eles devem fazer? Como eles devem se proceder? Olha, eu vou ser franco para você. Eu não entraria, mas aquele que quiser aventurar, que quiser arriscar, entre para ver de perto, entendeu? Porque hoje a política está muito difícil. Todo mundo quer as coisas, ninguém quer votar mais por amizade. Quer sempre alguma coisa em troca. Mas nós precisamos dos jovens. Não, com vida certeza. Vida. Precisamos dos jovens, entendeu? Quem sabe, às vezes não dá certo para um, dá certo para outro. Certo? Então, finalizando, uma mensagem para o ano de 2020, para a população de Cantagalo. Eu quero desejar a todos os cantagalenses um feliz 2020. O Natal se aproxima agora também e desejar um feliz Natal, um próspero novo e que com muita paz, com muita saúde para todos. É, Gostaríamos de agradecer a você, Antônio Geraldo, e lhe parabenizar por quase 30 anos de mandato de vereador. Vai, com, com certeza você vai ficar na história, né? Um dos vereadores de maior, é, maior número de mandato. Parabéns para você e que Jesus continue lhe abençoando.